Bom dia. Segunda-feira e estava assim. Espera lá. Assim. Já estivemos ao sol. Depois estivemos para aqui porque preciso de carregar o telemóvel. Já estive a enviar os links para as consultas de terça e de quarta. Já estive a responder às mensagens do WhatsApp. Já estive a editar o vlog e está a carregar para o YouTube. Ainda não almocei. Hoje cumpri com a minha tarefa de ser youtuber. E agora? Esqueci-me. O que é que eu vou fazer agora? Agora vou começar a responder aos dramas alimentares, que já vi que tem aqui muitas mensagens. Portanto, ou foram bons fins de semana ou dramáticos, vamos ver. E seguimos. Viram-me o rabo. Claro. Vamos fazer fintas. Catarina está desmaiada. Catarina morreu. Está desmaiada. Foram 7 km, 45 minutos ao ritmo de 6,27. Tenho uma notícia drástica. Na última corrida, aquilo foi tudo fantochada. Era tudo mentira. Achei que tinha feito 6,5 km e só fiz 6. Então não fiz nada a um pace menor que 6. Não faz mal, vamos trabalhando para isso e desta vez foi 6 e 20. 21, mas foi 21, 27. Pronto, depois vejo melhor. Não está mal. Estou meio chateada, sem motivos, e estou chateada por estar chateada. Porque o meu relógio não é bom para corrida. Fica tudo torto na aplicação. Na aplicação dá um resultado muito melhor do que a realidade e depois eu fico chateada porque aquilo não é verdade e eu quero festejar quando tiver esse tipo de resultados. Mas pronto, eu não corro pelos resultados, Catarina. Tu corres para libertar, para aproveitar, para estar ali a rolar, para pôr a caixa torácica coisa a funcionar e para ansiedade. Portanto, no meu resultado, tenho que repetir isto para entrar. Pronto, vou tomar um duche, não vou lavar este cabelo ainda, porque amanhã vou ao ginásio. Isso bem que precisa. Bora. Agora eu estou repastelada neste sofá com a minha aguinha e vou ver o diário do Secret Story. Nunca fui triste. Amanhã temos ginásio e temos yoga à noite. Por isso, tenho que comer. Para ter energia para isto tudo. Bom dia. Hoje era suposto estar a caminho do ginásio, mas é para o solinho. E porque tive desmarcações amanhã, então troquei o ginásio de hoje para amanhã. E porque eu costumo ir ao yoga à quinta, mas vou hoje por aí com amigas minhas. Enfim, troca de agendas. Isto está sempre a acontecer. Mas eu não desgosto, assim as minhas semanas são diferentes. E agora vou ficar ao solinho mais 10 minutos até às 9. E depois vou buscar o computador e vou continuar ao sol, mas a trabalhar. Então, entre as minhas consultas da manhã, é agora meio-dia, já dei a minha primeira consulta, vamos agora para a segunda, estou à espera aqui da cliente. Está a ser um dia tranquilo, estou a gostar. Como souberam, não fui ao ginásio, mas está tudo bem. Estou cheia de calor, eu não sei o que é que se passa. No outro dia estavam 9 graus, agora estão 21. Não consigo entender este tempo. Mas eu estou bem, está-se bem. Estou com este penteado muito giro, fica bué da fixe. Consegui finalmente aprender como é que isto se faz melhor no meu cabelo. E seguimos. Hoje temos 1 horinha de almoço, mas eu já tenho ali tudo planeado, já tenho a minha sopa, já tenho coisas a descongelar, organizada. Depois às 2 vamos ter uma primeira consulta, às 3h30 consulta de seguimento e às 5 outra consulta e às 7 yoga. Meu Deus, que dia de trabalho, de coisas. Eu era para ter passado faturas de manhã e não passei. Passa amanhã.
Porque de manhã, enquanto estava ali ao sol, eu estive a editar o vídeo do Halloween, que vocês mais uma vez aqui no YouTube já viram, ou já deviam ter visto. Estive a editar, acho que vai ficar super giro, com um monte de profissionais. Chegou a minha cliente, vou trabalhar. Estes são os legumes do meu pai que eu vou roubar. 6. Acabei agora as consultas. Já tenho um monte de guias e de coisas para criar para os meus clientes. Tenho que criar um habit tracker. Adoro fazer essas coisas. E criar um guia e logo na primeira da manhã eu já tive qualquer coisa para fazer. Mas eu apontei aqui nas minhas tarefas para eu não me esquecer, que eu já sei que eu sou assim esquecida. Portanto, aqui tudo apontado para fazer amanhã. Então agora vou comer mais qualquer coisa, porque já comi o meu leitinho com cereais. Acho que vou comer uma fruta para daqui a uma horinha ir para o yoga. E entretanto, o que é que vocês perguntam? O que é que ela vai fazer nesta hora vaga que ela tem? Isto, vou fazer isto, arrumar isto. Se quiseres, podes pôr assim. Isso, ok. Aqui, vai. Isso. Não largues as mãos. Já está. Só. E estica as pernas. Vai para a frente, vai. Deixa-me estar. Bom dia. É quarta-feira. E como eu ontem fiquei ao solinho, ainda bem porque hoje não está sol, vamos ao ginásio. E eu quero mostrar o meu outfit antes de me calçar, porque que fofinhas são as meias do Harry Potter que são a combinar com as leggings. Ok, era só isto. Eu sei que ainda não está inverno, mas eu tenho este casaco que eu vou usar. Olhem para ele. É tão lindo. É como sair de casa com um edredom. Que lindo. Bem, estamos em casa, temos o treino feito, temos o vídeo lançado, agora vamos lavar este cabelo, que está cheio de óleozinho outra vez, comer e trabalhar. Temos sujos, pá. Uma das coisas que eu e a Sofia fazemos, principalmente a Sofia nas consultas de psicologia, é dar nomes à voz do distúrbio, à voz da doença, ou à voz chata que está sempre aqui tipo, não podes, não deves, vais engordar e não sei o que, não sei o que mais. E uma das vozes de uma das minhas clientes é o diabo. Chamou-lhe de diabo. Então, eu estou a ter um trabalho sério e quando dou por ela, estou a escrever, tipo, na ficha dela, analisar os diários do diabo. Esta a minha vida, isto meio que me resume como profissional, como nutricionista. Oi, malta, já são 5h30. Acabei agora as consultas, estou a comer o meu cake que o meu paizinho me comprou de manhã, porque ele sempre que está em casa compra-me um cake. Não estou a criticar. E agora estou à espera do meu namorado para fazermos coisas de adultos. Claro que não. Isto soou super mal. Vamos fazer burocracias. Pessoas adultas. Miguel, esta casa é salve-se quem puder, é cada um por si. É? Uhum. Três e meia da tarde, estive de manhã ao sol a trabalhar, já fiz guias, já fiz um monte de coisas, fiz habit trackers para clientes, fiz planos de suplementação, fiz tudo o que eu tinha para fazer. Já fui ao banco na hora do almoço, já almocei, já estive a bater mal com as informações que tive do banco e agora
Estou aqui no meu Notion sobre a preparar o curso do Improve It. E a seguir vou ter reunião com a Diana também sobre isto, para pô-la a par. E para às quintas à tarde ser este o tema a tratar, que é uma coisa que eu quero muito colocar em prática. Tanto o curso de pô-lo cá para fora, como o journal também. Deixa-me pôr aqui mais próximo. Porque eu amei o meu journal, quem não se lembra. Este bichinho aqui. Lindo e maravilhoso. Saudades. Tenho muitas ideias para fazer isto muito melhor. Mas isto é tudo envolto de tanto dinheiro, tanto planeamento, tanta gente, que vai demorar bastante. Então agora é isto que eu estou a fazer. Aqui no Notion tenho tudo o que eu quero pôr no curso. Tipo, coisas que eu me vou lembrando. Já está aqui para supostamente ficar organizado por aulas, aqui por módulos e aqui para a frente coisas que eu vou precisar. Módulos também me ajuda a organizar o primeiro módulo, o segundo módulo, o terceiro. Quer dizer, o terceiro ainda não existe. Ainda está assim meio confuso. E depois, quando houver datas, também vou conseguir ver aqui de forma no calendário. Para já, tudo muito bonito, mas muito no início só estou a vomitar coisas que eu queira que apareçam lá no curso. Começar a escrever as aulas para começar a ganhar uma estrutura mais real. E é isso mesmo que vou fazer hoje. Vou pegar naquilo que já está vomitado e pôr mais bonito e mais limpinho para depois a Diana fazer a revisão, que é esse o trabalho que eu lhe pedi. E para depois começar a gravar, para depois editar, para depois lançar. E ainda vou querer, em muitas das aulas, ter conteúdos em anexo. Então estão a ver os anos de trabalho que isto vai dar. Mas eu estou firme, fiel, confiante que isto vai dar certo. São 6h30. Já estive a tratar do curso, já tive a reunião com a Daniela. Com a Diana, estou sempre a dizer a Daniela. Com a Diana. Já estive a pagar o meu ordenado. Sempre bom. Já tive... Não sei mais o que é que eu tive. Responder às mensagens todas do WhatsApp. Essas coisas. E agora estou a passar faturas. Vamos ver quanto tempo é que eu demoro a passar as faturas deste mês. Desejem-me sorte. São 7h21 e eu estou agora a desligar tudo. Consegui. Nem vi se bateu certo. Não tenho tempo para ver. Amanhã vejo. Amanhã, segunda, não sei. Já encomendei o sushi, agora vou-me vestir. E vou. Bom dia, malta. Ontem nem mostrei sushi, nem mostrei finos, nem mostrei Halloween. Não mostrei nada. Não houve Halloween, só que no café havia malta mascarada. Só isso. Foi o primeiro ano que não mascarei nada. Passou-me completamente ao lado. Fiz o videozinho para o Insta. Às vezes até meto qualquer coisinha para as consultas. Mas este ano passou-me completamente. Passou-me, não é que não tenha percebido, mas não estava com ideias, com vontade. Então foi só um dia normal. E hoje é sexta, é feriado. Combinei ir correr com as minhas amigas. Tinha um treino planeado, mas acho que vou fazer o treino da minha prima porque parece muito mais fixe que o meu. E como quem manda aqui sou eu, é isso que eu vou fazer. Eu vou agora acabar de me vestir. Vou beber um compalzinho, calçar-me e vou. Hoje vim fazer o treino com a Sila, porque o meu treino era uma chatice. Então eu vim fazer o dela, que vai ter sprints. Eu vou tentar gravar os sprints, ou pelo menos um, para ver como é que corre. Ai, já ia! Caralho! Oh, patão!
E agora? Porra, vocês têm bué impulso. E depois só teve de trabalhar um pouco o lance antes de chutar com sucesso para o 2-0. Muitas dificuldades para o Moreirense. Samuel. Eu sempre fazia ideia, sei lá. Mas tu já é assim, António, sempre. Vai baixar um bocadinho mais O pai. Bocados soltos. Vamos à amiga no escritório. Ou te esqueceres da chave e não mesmo por aí. Aqui só para dizer que é sexta à noite e vim mostrar esta bichinha depois de jantar, depois de beber 2 finos, castanhas, vinho e TPM, ou seja, está quase a vir, então olhem para o estado da querida. Eu acho que dá para fazer uma sessão de grávida. Tadinha, está inchadinha. Vamos ver como é que está amanhã. Até aqui está inchada. E fui à casa de banho. Portanto, é normal. Também, não é? Parece mais. Muito amorzinho por ela. Vamos dormir. Sei que amanhã, sem beber mais nada, sem ir à casa de banho, sem comer mais nada, já vai estar muito mais achatada, porque durante a noite acontece muita coisa no corpito. Portanto, vamos dormir. E dar-lhe espaço. Isto é o antes. A ver se me lembro de amanhã mostrar mais. Bom dia, bom sábado. Estive na cama até quase ao meio-dia. Fui dormir tipo ao meio e tal, acordei às 8, porque andava a dormir sempre 7 horas, depois acordei, voltei a dormir e acordei às 10 e fiquei na cama até agora. Já me ia esquecer de vir cá, só bebi água, foi a única diferença, já fiz o meu xixi, portanto, vamos de... Tenho a ver o que acontece durante a noite. É a diferença. Mas agora estou cheia de fome, então bora comer. Porque não é por termos uma barriga lisa de manhã que vamos continuar em jejum, por amor de Deus. Vamos comer. Oi. Está muito bom tempo hoje. É sábado. O meu namorado está ocupado, está no curso. Estou sozinha. É cedo ainda. É 1. Eu já almocei, já tomei a sobremesa. Eu já arrumei o quarto, mais ou menos. Mas está tão bom tempo que eu vou juntar a minha vontade de estar ao ar livre com a minha vontade de voltar a ler, com a minha vontade de apanhar vitamina D. E o meu telemóvel está a carregar, não consigo estar de pé, para ir para o Parque da Cidade ou para uma esplanada. Mas acho que vou para o Parque da Cidade, ler, apanhar um sol, levar a minha aguinha e ter assim, tipo, um momento. Ui, ui, ui. Vou-vos mostrar o meu outfit. Não vou conseguir mostrar muito, porque continuo a carregar. Mas vou com o meu vestidinho e com estas pantufinhas que são todas de pelinho e acho mesmo fixe para este momento. Eu posso ir para a praia? Alguma vez viram alguém
Tem de pantufas, cadeira, toalha e um guarda-sol. Na praia? Estão a ver pela primeira vez. Entendam a calma que está. Mas não sou a única. Pessoal, como assim? Está um dia melhor do que às vezes está em agosto. Não está vento. A água está gelada. Mas que bom, eu estava já a suar. Ai, foi a melhor decisão que eu tomei. Estou tão feliz. Em novembro, dei um mergulho em novembro. Uma das partes que eu mais gosto de morar numa zona de praia é as pessoas. Tipo, em qualquer oportunidade vêm à praia. E eu estava-me a sentir mal por ser a única com parabentos, mas agora está cada vez mais gente a chegar. Ai, eu já disse que estou muito feliz. Esta cadeira claramente já viu dias melhores, mas está top para eu depois ir para ali ler o meu livrinho e ficar a ver o belíssimo pôr do sol, porque eu hoje daqui não saio. Esqueçam. Estou só com um problema e se calhar isto vai ser too much information, mas é inverno, né? Supostamente. Eu já não faço a depilação há um mês e eu peguei no primeiro biquíni que eu apanhei em casa, que por acaso é o mais reduzido nas virilhas. Eu disse aos meus amigos que eu estava aqui. Pessoal, e se fosse pouca coisa, eu estou-me a cagar para poucos pelos agora. Pá, vou cagar na mesma. Esta senhora também vai à água como eu, já não vou ser a única. Digam-me lá se alguma vez fui triste. Queria mandar para não, teremos que ter aquele sushi de Já sou eu ao chegar da praia e estou a dizer que este quispo e estas pantufas foi a melhor coisa que eu levei para a praia. Agora vou tomar um duche. Vou tomar um banho e para ir jantar a casa do meu namorado. Estamos outra vez a carregar, portanto quero-vos mostrar outra vez a minha barriga. Hoje, antes do jantar. Só com 2 refeições hoje, porque eu acordei tarde, então foi logo o almoço. Está outra vez como ontem à noite. Mais inchadita.
Portanto, por acaso estas calças são meio justinhas, mas não, por acaso são um bocado. São um bocado para eu estar a comer sentada. Deixa-me checar. Ui, pois. Olha, ainda bem que eu estou a gravar, porque vou mesmo trocar as calças, porque senão não ia estar confortável. São as mesmas de ontem. Estou nem aí. Assim. Prontos para irmos jantar. Não fiquei cheia em nenhuma das refeições. Estou só com o ciclo menstrual todo confuso, fora de horários, todo, sei lá, louco. Porque eu deixei de tomar a pílula já há uns anos, só que de vez em quando isto acontece, eu estou a ver se é motivo de preocupação. Então eu lido com estes inchaços loucos também, assim do nada. E ponho-me confortável com roupas confortáveis, comidas confortáveis, tudo confortável. Portanto, mais larguinho. Vou pôr um cinto só para dar o ar da sua graça, porque está aqui. Castanho ou preto? Será que estas calças ficam bem aqui? Preto. Olha a ver o que eu acabei de fazer, de atirar para ali a porra do cinto. É por isso que depois o meu quarto está uma desordem. Eu questiono-me, como é que isto aconteceu? Eu agora tenho provas em vídeo quando estou a editar. E adivinhem quem é que não editou nada deste vlog e que vai ter que editar tudo amanhã e segunda. Ou só segunda, porque amanhã, se tiver um dia igual a hoje, eu vou para a praia ler o meu livrinho. E hoje li imenso. Já não li há tanto tempo e hoje tive que voltar um bocadinho para trás e voltei a ler. Bom dia, malta. Hoje a expectativa era que tivesse um dia igual ao de ontem, para eu também ir para a praia à tarde, mas vamos lá ver. Estou com um herpes e vou comer um bolo de arroz. Tinha 6 meses e a tia Maria diz: Ah, irmã, a barriga estava a crescer. E dizia assim: Isabel. Vocês não estão. Eu estou na cadela. Ai, meu Deus.